Bom dia, pessoal. Bom dia para vocês. Pessoal, a tia Nina está aqui na beira do rio, de Iguape. Né? Vim comprar manjuba, pessoal. Manjuba fresquinha, ó. Aí eu vou mostrar para vocês. Olha o quanto de manjuba. Olha assim, o pessoal pescando, tirando das redes e a gente comprando. Olha a festa de pássaro. Aí acho que eu vou descer aqui para poder mostrar melhor. Dá para ficar famoso já, hein? Dá, se inscreve no canal, tá? Ângela Maria, Ilha Comprida. Olha, pessoal, quanta manjuba, ó, fresquinho. Vocês que é turista que vem à região aqui, Ilha Comprida, Iguape, ó. Aí vocês vêm buscar manjuba aqui. Você atravessar aqui é o Rocio, o Iguape, né? Está aqui no Rocio, na beira do rio, ó. E a tia Nena compra manjuba sempre aqui, ó. Olha só. Tem várias pessoas tirando aqui a rede, ó. É Ângela Maria, Ilha Comprida. Olha só, a festa de manjuba aqui, fresquinha, meu povo, ó. É, olha só. Os moços estão aqui, os rapazes tudo tirando a rede, ó. E a tia Nena vem cedo comprar a manjubinha. Aqui, ó, fresquinha, sem gelo, sem nada, pessoal, ó. Tirando da rede e a gente comprando. Olha só, aí eu vou mostrar um pouco aqui pra vocês. Saiu da água agora, hein? É, acabou de sair da água, pessoal, a rede. Tainha, vocês não tem não por aqui, né? Outro peixe, só manjuba mesmo? Esse pano aqui é só manjuba, né? Aham. E é isso, meu povo. E eu vou mostrar. Manjuba e bagre. Mas bagre vocês não tem não, né? Não. É difícil sair, né? É, né? Tô atrás de comprar tainha também. Tainha? É. Tainha só na peixaria. Estou no Rio Ribeira. Vou ali na beira do vala, ali, ó. Aonde? Aqui, ali no reto, aqui, ó. Lá naquela casinha azul aí. Ah. Lá tem uma tainha. É, né? Vou dar um pulo lá. Olha só, pro povo. Olha só o Rio Ribeira. Essa altura de água, meu povo. Pessoal, agora eu estou na feira, saí lá do Rocio e vim aqui na feira de Iguape de quinta-feira. Aí eu vou estar mostrando para vocês, ó. Tem pé de coisas para vender. Temos banana. Olha só. Temos. Oi, bom dia. Eu tô gravando aqui, viu? É para o YouTube, tá? Da barraca do Atamira. É, né? Ó, pessoal, temos mandioca, beterraba, banana. Olha só que delícia. Temos inhame, né? Inhame isso aqui, né? Cará? É, cará. Olha só, temos cinco cará. Reais qualquer bacia. Cará pra comer com carne seca. Ô, oh, coisa boa. Cheiro verde, ó. Tá pé bom, cheiro verde, mas cheiro verde fica bom. Tem fica. Coco, tem suco de maracujá natural. Ô, oh, coisa boa, pessoal. Essa barraca é cheia de variedade. E esse pimentão, tá quanto? Tudo R$5, ó. Qualquer baciada aí, ó. Olha só, a mandioca fresquinha, pessoal, ó. Na fervura cozinha, não vai nem pressão. Olha só. Muito bacana aqui. Ah, eu acho que eu vou querer um inhame. Você põe pra mim esse aqui? Põe, ó. Agora. Meu marido gosta muito de inhame com carne seca mesmo, como ele falou. Ah, é uma delícia. Eu fiz hoje carne seca. Tomara que ele esteja bom, mulher, porque às vezes ele tá verde. Ele tá bom. É, né? Aí eu vou levar um inhame. O chuchu tá também mesmo valor, né? Tudo. Tudo mesmo valor. E é a isso, mandioca, pessoal. A beterraba, mesmo valor. É, né? Pra você também. E volte tá bom? Sempre. Tá bom, dá uma olhadinha no canal, tá? Ângela Maria, Ilha Comprida, tá bom? Tá bom. Fica com Deus e uma boas vendas pra você. E é isso, pessoal. Comprei inhame. E agora eu vou estar mostrando pra vocês. O resto das coisas. Aqui tem uma barraca, né? Com sequilho, farinha d'água, beiju, pimenta, nhoque, ó. Tudo nós temos aqui nessa feira. Essa aqui é uma barraca comum, né? De feira sem ser orgânica. Aí não... Gosto de ver as coisas orgânicas, né, pessoal? E a tia Nina vai estar mostrando pra vocês.
Tem barraca de pastel, ó. De roupa, de tudo, pessoal. Essa feira aqui. E eu vou mostrando aqui pra vocês. Aqui tem mais farinha, ó. Mais farinha d'água, beiju, cuscuz de arroz, cebolinha, couve, enfim. Então, pessoal, continuando a feira, né? Aqui temos banana, mandioca, temos de tudo. Moço, quanto que tá o limão? Tá 3 a você. 3 a macia do limão. Você não tem mais verdinho não, né? Só tudo assim madurinho, né? Essa aqui tá umas... Essa aqui tá um pouco... Hoje tá melhor, irmão. Hoje não tá ruim que nem aquele dia. É porque ele estraga fácil, né? Assim, né? Tem que pegar esse mais assim maduro, já espremer e guardar no saquinho de geladinho. É, né? Ai, meu Deus. Um punhozinho. Aham. Tem uma freguesa minha que ela usa essa cubinha de fazer gelo. De gelo? Aí põe ali, né? Aham. E congela lá. É, né? Aí tira já as bolinhas, mas é da limonada, não da... Aham. Da limonada ali, do caldo. Eu tenho um pé em casa desse limão. É? Só que tá botando agora, né? Tá tudo com florzinha. Com florzinha, é. É assim. Tá bom, então. Essa obrigada, viu? Saiu bom, a... É, melhor. Né? A semana passada tava pior. Uhum. Bom dia. Obrigada. E, pessoal, e vamos que vamos aqui na feira. Tem jabuticaba. As sacolinhas. Agora eu vou ver ali o couve. Vou ver isso aqui. Não. Ó, pessoal, aqui é a banca da carne seca. É, carne seca é ouro, pessoal. Mas eu preciso comprar, né? Fazer o quê? Olha só. Eu vou comprar aquele de porco. Tá 60, né? 60? O de porco tá mais barato. Não. Corto já. A outra, a carne seca. Essa aí tá quanto, moça? Assim? 28. Sim ou mais? Olha só, pessoal. Deixa aí que eu vou levar. É a carne seca bacana. Tem até tripa de porco aqui, ó. Pra quem gosta. Ai, não gosto. Também não. Essa tá quanto? Olha que tá 34, tá bom? Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês que a Tia Nina vai comprar a carne seca. Aqui, ó. Quanto só isso aqui? Põe aqui, pesa aqui, Cida. Olha só. A barraca da carne. Agora, pessoal, eu tô aqui na banca das mudas. Olha só quanta muda, de tudo quanto é coisa. Pimenta. Tudo, tudo, tudo de tempero, ó. Isso aqui é dos temperos. Olha só que fofo. Olha só, suculenta pra tudo quanto é lado, ó. Bem bacana. Mais banca de roupa. Olha só. Deixa eu mostrar aqui também. Olha só, que bacana. Ó. Esse queijo é do quê? Esse queijo é leite de búfala. Ó, pessoal, queijo de leite de búfala aqui está, ó. É mais saudável que o da vaca comum, viu? É, com certeza. É um queijo muito bom, né? Olha só, quem quiser o queijinho fresco de búfala, vem aqui. Só procurar aqui, aqui tem. Só procurar aqui, aqui tem, na feira de Iguape, de quinta-feira, pessoal. O máximo que eu consigo. E a tia Nina vai mostrando aqui pra vocês. Tá bom? Bom dia pra vocês. Pessoal, eu vou mostrar pra vocês aqui um pé de amora como ele tá. Todos aqui em Ilha Comprida estão assim, ó. Olha só, quanta amora, meu povo. Ó, muita amora mesmo, ó. Ninguém dá vencimento. Olha só, que coisa mais linda, ó. Olha só, ó os cachos, ó. Já estão arrastando no chão, meu povo, ó. Olha só, coisa mais linda, ó. Dá pro seu Gabriel, eu sou Gabriel, é aqui, ó. Ó, seu Gabriel, o senhor pra aqui. Geleia. Geleia. Ó, seu Gabriel, eu fiz mais de... E 3 quilos de geleia, pessoal. Olha só. Coisa mais linda, ó. Cada uma grande mesmo. Olha o tamanho disso aqui, ó. Ó.
bem grande, ó. Coisa mais fofa, gente. Ó. Só num pé desse aqui, pessoal, você é capaz de tirar o quê? Eu vou chutar 5 kg de amora. 5 kg brincando aqui, ó. Olha só. Isso aqui, pessoal, para fazer o suco, a geleia é uma delícia. Eu uso muito na geleia, né? Faço muita geleia de amora. Olha só. Mentira, já tá aqui mentindo, falando que foi ele que plantou. Não é verdade. Olha, pessoal, eu parei aqui para estar gravando para vocês verem, ó. A fartura de amora, ó. É muita amora, muita mesmo. É uma riqueza só, tá na Ilha Comprida, pessoal, de amora, ó. E é isso, meu povo. Para vocês verem a fartura desse lugar, né? Como que é? Deus dá de tudo aqui, ó. Olha só. Olha, pessoal, além do licor de jenipapo, o bolo de puba, aí a tia Nina também tem geleia caseira, ó. Geleia caseira de amora, tá bom? Com pouco açúcar, né? E temos também de goiaba, tá bom? Se vocês quiserem comer uma geleia com bolacha, com torrada, uma geleia sem, pessoal, como que fala? Sem, ai, como que é o nome, meu Deus? Sem corante, sem química nenhuma, a geleia natural, pessoal, ó. A tia Nina também faz aqui, tá? E é isso, meu povo. Além do nosso licor, né, que é um produto natural, temos geleia também, tá bom?